Bora, bora, claro. Não, pô, tá em casa, só pode chamar a galera, tá em casa. Você chama? Não, tá. Uhum.
Thank you.
Thank you.
Quem tá passando de pé? Ângulo, cadê minha dupla? Cadê minha dupla? Tem que trocar, Danilão. Porra, tá dormindo, velho.
fora. Tá fora. Aqui, ó.
bateu, vai ter mais. Aí começa a dar pra trás,
transmite pro cara que vocês cansaram. Às vezes o cara tava até cansado também. Mas foi ele do leão, ele olha pra você com a mão de joelho, dando pra trás e querendo que alguém acuda você. Tá cagando de nada pra você respirar. Todo mundo cansa. Você pode deixar o cara pra frente. Eu na lista, cabeça aqui, mas eu sei que todo mundo tá certo. Se você é uma certo, você sempre está no trabalho. Mas quando você pede para voltar lá com o cara, o que eu vou fazer? Estou morto, deu uma briga, o cara está pedindo mais luta. O dentro muitas vezes não é real. Né? Está morto ali. Eu lembro que qualquer coisa já vai tirar. Só que quando você me mostra um dentro do cara, você funciona no cara de leão. Agora ele vai vir com você. Terminou com vocês, vai pro banheiro, comigo. Fica lá com vocês. Cachê, barra, necessidade. Como faço isso na luta? Tem jogo campeonato brasileiro, 3, 4, assim. Lutando bem, aí as posições dele é rápido. Mas a caída foi absurda. Um cara assim, ao meu ver, ele fez o de vocês. Então, não tem nada. Mas eu não podia acontecer, porque perdendo não era muito bandido. Só que cresceu, o cara acredita, o pessoal lá de fora viu, começa a incentivar o cara, aí tudo piora. Aí parece que o cara está pedindo e você está falando, você que não consegue aqui. Aí quando o povo começar a dizer, vamos para a luta. Pô, vamos de novo, vou fechar a guarda de novo. Tá? Não deixa a cabeça de vocês quebrar no caminho, mas vocês estejam cansados, não, não, não tem isso. Tá bom? Obrigado pelo treino, viu?